Rezo. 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 Túmulo. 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 Sentido. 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 Todo. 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 No exterior. No exterior. No exterior. No exterior. Val. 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 Direção. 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 Além de. Além de. Além de. Além de. Acreditam. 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 Rapidamente. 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 Rezo. Rezo. Túmulo. Túmulo. Sentido. Sentido. Todo. Todo. No exterior. No exterior. Val. Val. Direção. Direção. Além de. Além de. Acreditam. Acreditam. Rapidamente. Rapidamente. Gordura. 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 Tratar. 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 Coração. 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 Conquistar. Conquistar. Conquistar.
Conquistar. Verdadeiramente. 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 Cego. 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 Facto. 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 Sabedoria. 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 Cinza. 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 Pinista. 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 Gordura. Gordura. Tratar. Tratar. Coração. Coração. Conquistar. Conquistar. Verdadeiramente. Verdadeiramente. Cego. Cego. Facto. Facto. Sabedoria. Sabedoria. Cinza. Cinza. Pinista. Pinista. Completo. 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 Oceano. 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 Distância. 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 Ávido. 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 Lixo. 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 Perdoar. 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 De madeira. De madeira. De madeira. De madeira. Pressione. Pressione.
Pressione. Pressione. Toque. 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 Longe. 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 Completo. Completo. Oceano. Oceano. Distância. Distância. Ávido. Ávido. Lixo. Lixo. Perdoar. Perdoar. De madeira. De madeira. Pressione. Pressione. Toque. Toque. Longe. Longe. Nível. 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 Tijolo. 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 Pena. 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 Apreciar. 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 Tambor. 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 A floresta. A floresta. A floresta. A floresta. Pacífico. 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 Mente. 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 Pato. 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 Caridade. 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 Nível. Nível. Tijolo. Tijolo. Pena.
Pena. Apreciar. Apreciar. Tambor. Tambor. A floresta. A floresta. Pacífico. Pacífico. Mente. Mente. Pato. Pato. Caridade. Caridade. Presente. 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 Sorte. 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 Cuidado. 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 Limite. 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 Incrível. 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 Abaixo. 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 Avenida. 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 Realizar. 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 Objeto. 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 Sincero. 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 Presente. Presente. Sorte. Sorte. Cuidado. Cuidado. Limite. Limite. Incrível. Incrível. Abaixo. Abaixo. Avenida. Avenida. Realizar. Realizar. Objeto. Objeto. Sincero. Sincero.
Experiência. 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 Decidir. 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 Tráfego. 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 Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Haja. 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 Lápis. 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 Cavalo. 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 Dentro. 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 Tribunal. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Experiência. Experiência. Decidir. Decidir. Tráfego. Tráfego. Em vez. Em vez. Haja. Haja. Lápis. Lápis. Cavalo. Cavalo. Dentro. Dentro. Tribunal. Tribunal. Ao longo. Ao longo. Mordida. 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 Poucos. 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 Honestidade. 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 Perceber. Perceber. Perceber.
Perceber. Estação. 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 Perder. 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 Empurrar. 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 Falhou. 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 Século. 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 Independência. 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 Mordida. Mordida. Poucos. Poucos. Honestidade. Honestidade. Perceber. Perceber. Estação. Estação. Perder. Perder. Empurrar. Empurrar. Falhou. Falhou. Século. Século. Independência. Independência. Telefone. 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 Norte. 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 Fresco. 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 Jato. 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 Permitir. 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 Entre. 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 Treinador. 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 Operação. Operação.
Operação. Operação. Serias. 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 Linha. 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 Telefone. Telefone. Norte. Norte. Fresco. Fresco. Jato. Jato. Permitir. Permitir. Entre. Entre. Treinador. Treinador. Operação. Operação. Serias. Serias. Linha. Linha. Senhor. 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 Avião. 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 Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Respirar. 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 Perfeito. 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 Rapidez. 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 Início. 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 Inteligente. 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 Já. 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 Impressionante. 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 Senhor. Senhor. Avião. Avião. Tremor de terra.
Tremor de terra. Respirar. Respirar. Perfeito. Perfeito. Rapidez. Rapidez. Início. Início. Inteligente. Inteligente. Já. Já. Impressionante. Impressionante. Tesouro. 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 Pia. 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 Antigo. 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 Culpa. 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 Ou. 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 Cavalheiro. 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 Com um ouro. Com um ouro. Com um ouro. Com um ouro. Mar. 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 Menos. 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 Verifica. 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 Tesouro. Tesouro. Pia. Pia. Antigo. Antigo. Culpa. Culpa. Ou. Ou. Cavalheiro. Cavalheiro. Com um ouro. Com um ouro. Mar. Mar. Menos. Menos. Verifica. Verifica.
Clima. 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 Separado. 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 Uivo. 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 Quilômetro. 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 Sujo. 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 Colheita. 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 Deus. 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 Alma. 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 Solitário. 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 Greve. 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 Clima. Clima. Separado. Separado. Uivo. Uivo. Quilômetro. Quilômetro. Sujo. Sujo. Colheita. Colheita. Deus. Deus. Alma. Alma. Solitário. Solitário. Greve. Greve. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Opinião. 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 Temperatura. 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 Cimeira. Cimeira. Cimeira.
Cimeira. Desejo. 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 Demora. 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 Descobrir. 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 Envergonhado. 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 Nervoso. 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 Lento. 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 Entrar em erupção. Entrar em erupção. Opinião. Opinião. Temperatura. Temperatura. Cimeira. Cimeira. Desejo. Desejo. Demora. Demora. Descobrir. Descobrir. Envergonhado. Envergonhado. Nervoso. Nervoso. Lento. Lento. Movimento. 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 Asa. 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 Enquanto. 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 Desolado. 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 Acidente. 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 Trimestre. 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 Aeroporto. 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 Arma de fogo. Arma de fogo.
Arma de fogo. Arma de fogo. Advogado. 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 Estilo. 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 Movimento. Movimento. Asa. Asa. Enquanto. Enquanto. Desolado. Desolado. Acidente. Acidente. Trimestre. Trimestre. Aeroporto. Aeroporto. Arma de fogo. Arma de fogo. Advogado. Advogado. Estilo. Estilo. Poder. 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 Ficção. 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 Guia. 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 Batida. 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 Ventilador. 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 Sensato. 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 Fundição. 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 Personalizadas. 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 Baixo. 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 Mundo. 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 Poder. Poder. Ficção. Ficção. Guia.
guía, batida, batida, ventilador, ventilador, sensato, sensato. Fundição, fundição, personalizadas, personalizadas, baixo, baixo, mundo, mundo. Membro, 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 terra, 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 terra. Barco, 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 língua, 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 língua. Agradável, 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 pegar, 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 pegar. Estragar, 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 perfeito, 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 perfeito. Exterior, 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 título, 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 título. Membro, membro, terra, terra, barco, barco, língua, língua. Agradável, agradável, pegar, pegar, estragar, estragar, perfeito, perfeito. Exterior, exterior, título, título,
braço, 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 borda, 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 semelhante, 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 espero, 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 destruir, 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 faço, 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 maravilha, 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 ocidental, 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 ladrão, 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 tradicional, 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 braço, braço, borda, borda, semelhante, semelhante, espero, espero, destruir, destruir, faço, faço, maravilha, maravilha, ocidental, ocidental, ladrão, ladrão, tradicional, tradicional, aguarde, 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 escolher, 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 fonte, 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 tempestade, tempestade, tempestade,
Tempestade. Largo. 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 Dificilmente. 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 De repente. De repente. De repente. De repente. Saltar. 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 Voz. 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 Torre. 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 Aguarde. Aguarde. Escolher. Escolher. Fonte. Fonte. Tempestade. Tempestade. Largo. Largo. Dificilmente. Dificilmente. De repente. De repente. Saltar. Saltar. Voz. Voz. Torre. Torre. Salve, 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 salve. Tecnologia, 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 tecnologia. Milha, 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 milha. Aconselhar, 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 aconselhar. Parede, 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 rocha, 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 rocha. Fertil, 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 fertil. Em direção a, em direção a,
Em direção a. Em direção a. Formato. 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 Costa. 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 Salve. Salve. Tecnologia. Tecnologia. Milha. Milha. Aconselhar. Aconselhar. Parede. Parede. Rocha. Rocha. Fertil. Fertil. Em direção a. Em direção a. Formato. Formato. Costa. Costa. Amizade. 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 Produzir. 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 Pastar. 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 Queimar. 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 Média. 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 Liberdade. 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 Golpe. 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 Grama. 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 Cinzento. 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 Adormecido. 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 Amizade. Amizade. Produzir. Produzir. Pastar.
pastar, queimar, queimar, média, média, liberdade, liberdade. Golpe, golpe, grama, grama, cinzento, cinzento, adormecido, adormecido. Fantasma, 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 troca, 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 troca. Rápido, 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 diferença, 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 diferença. Curso, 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 futuro, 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 futuro. Castanho, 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 fada, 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 fada. Vencimento, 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 a medida, a medida, a medida, a medida. Fantasma, fantasma, troca, troca, rápido, rápido, diferença, diferença. Curso, curso, futuro, futuro, castanho, castanho, fada, fada. Vencimento, vencimento, a medida,
Brilhante. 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 Ganhar. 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 Imenso. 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 Enterrar. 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 Deficiente. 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 Rota. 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 Escritório. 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 Crescimento. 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 Guerra. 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 Polo. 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 Brilhante. Brilhante. Ganhar. Ganhar. Imenso. Imenso. Enterrar. Enterrar. Deficiente. Deficiente. Rota. Rota. Escritório. Escritório. Crescimento. Crescimento. Guerra. Guerra. Polo. Polo. Vento. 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 Relatório. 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 Poluir. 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 Experimentar. Experimentar. Experimentar.
Experimentar. Explicar. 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 Quadrinho. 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 Cultura. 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 Dirigir. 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 Efeito. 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 Energia. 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 Vento. Vento. Relatório. Relatório. Poluir-se. Poluir-se. Experimentar. Experimentar. Explicar. Explicar. Quadrinho. Quadrinho. Cultura. Cultura. Dirigir. Dirigir. Efeito. Efeito. Energia. Energia. Nem. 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 Ainda. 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 Reciclar. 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 Oriental. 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 Portão. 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 Apesar. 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 Construtor. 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 Sinto. Sinto.
Sinto. Sinto. Difícil. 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 Milhão. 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 Nem. Nem. Ainda. Ainda. Reciclar. Reciclar. Oriental. Oriental. Portão. Portão. Apesar. Apesar. Construtor. Construtor. Sinto. Sinto. Difícil. Difícil. Milhão. Milhão. Pavimentar. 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 Chuva. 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 Taxa. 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 Simples. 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 Conduzir. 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 Ciclo. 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 Carteira. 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 Comunicação. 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 Bandeira. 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 Nacional. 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 Pavimentar. Pavimentar. Chuva. Chuva. Taxa.
Taxa. Simples. Simples. Conduzir. Conduzir. Ciclo. Ciclo. Carteira. Carteira. Comunicação. Comunicação. Bandeira. Bandeira. Nacional. Nacional. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Machucar. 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 Nuvem. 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 Apertar. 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 Espelho. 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 Problema. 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 Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Convite. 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 Chocar. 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 Causa. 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 Em vez de. Em vez de. Machucar. Machucar. Nuvem. Nuvem. Apertar. Apertar. Espelho. Espelho. Problema. Problema. Lugar algum. Lugar algum. Convite. Convite. Chocar. Chocar. Causa. Causa.
Recusar. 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 Chão. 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 Certamente. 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 Imperador. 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 Sempre. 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 Reunião. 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 Visão. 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 Cruz. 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 Sistema. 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 Moeda. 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 Recusar. Recusar. Chão. Chão. Certamente. Certamente. Imperador. Imperador. Sempre. Sempre. Reunião. Reunião. Visão. Visão. Cruz. Cruz. Sistema. Sistema. Moeda. Moeda. Compromisso. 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 Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Alegre. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias.
Período de férias. Organização. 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 Roubar. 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 Clássico. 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 Bonito. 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 Bateria. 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 Coro. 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 Compromisso. Compromisso. Colega de classe. Colega de classe. Alegre. Alegre. Período de férias. Período de férias. Organização. Organização. Roubar. Roubar. Clássico. Clássico. Bonito. Bonito. Bateria. Bateria. Coro. Coro. Honesto. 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 Cumprimentar. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Ciúmes. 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 Prata. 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 Subir. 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 Discurso. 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 Calendário. Calendário.
Calendário. Calendário. Sul. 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 Diamante. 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 Honesto. Honesto. Cumprimentar. Cumprimentar. Por cento. Por cento. Ciúmes. Ciúmes. Prata. Prata. Subir. Subir. Discurso. Discurso. Calendário. Calendário. Sul. Sul. Diamante. Diamante. Proprietário. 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 Silêncio. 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 Portátil. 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 Tornar-se. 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 Pote. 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 Científico. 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 Remo. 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 Biblioteca. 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 Metade. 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 Lixo. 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 Proprietário. Proprietário. Silêncio. Silêncio. Portátil.
Portátil. Tornar-se. Tornar-se. Pote. Pote. Científico. Científico. Remo. Remo. Biblioteca. Biblioteca. Metade. Metade. Lixo. Lixo. Frase. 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 Ferramenta. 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 Caro. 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 Fim. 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 Inundar. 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 Prisão. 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 Molhado. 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 Sugerir. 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 Juiz. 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 Frango. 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 Frase. Frase. Ferramenta. Ferramenta. Caro. Caro. Fim. Fim. Inundar. Inundar. Prisão. Prisão. Molhado. Molhado. Sugerir. Sugerir. Juiz. Juiz. Frango. Frango.
Condutor. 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 Chateado. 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 Capitão. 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 Parece. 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 Pintura. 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 Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Suponha. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Cobertura. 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 Teatro. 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 Condutor. Condutor. Chateado. Chateado. Capitão. Capitão. Parece. Parece. Pintura. Pintura. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Suponha. Suponha. Assim sendo. Assim sendo. Cobertura. Cobertura. Teatro. Teatro. Sobre. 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 Partem. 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 Área. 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 Custo. Custo. Custo.
custo, máquina, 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 importam, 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 pirâmide, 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 revista, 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 gelo, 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 exceto, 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 sobre, sobre, partem, partem, área, área, custo, custo, máquina, máquina, importam, importam, pirâmide, pirâmide, revista, revista, gelo, gelo, exceto, exceto, multidão, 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 algum lugar, algum lugar, algum lugar, algum lugar, corredor, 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 contagem, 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 cansado, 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 excelente, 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 enganação, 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 continuar, continuar,
Continuar. Continuar. Cérebro. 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 Tipo. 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 Multidão. Multidão. Algum lugar. Algum lugar. Corredor. Corredor. Contagem. Contagem. Cansado. Cansado. Excelente. Excelente. Enganação. Enganação. Continuar. Continuar. Cérebro. Cérebro. Tipo. Tipo. Amado. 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 Ovelha. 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 Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Sino. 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 Cortina. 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 Instrutor. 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 Calma. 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 Assento. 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 Abaixar. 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 Amado. Amado. Ovelha. Ovelha. Desde já.
Desde a cartão postal, cartão postal, sino, sino, cortina, cortina, instrutor, instrutor, calma, calma, assento, assento, abaixar, abaixar, estrangeiro, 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 café, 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 emprestar, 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 propósito, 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 resultado, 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 preencher, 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 vidro, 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 concurso, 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 evita, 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 humano, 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 estrangeiro, estrangeiro, café, café, emprestar, emprestar, propósito, propósito, resultado, resultado, preencher, preencher, vidro, vidro, concurso, concurso, evita, evita, humano, humano,
valioso, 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 assar, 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 assar. Mistério, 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 mistério. Desaparecer, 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 desaparecer. Truque, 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 truque. Músico, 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 músico. Paciente, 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 paciente. Esforço, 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 esforço. Desastre, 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 desastre. Líder, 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 líder. Valioso, valioso, assar, assar, mistério, mistério, desaparecer, desaparecer. Truque, truque. Músico, músico. Paciente, paciente. Esforço, esforço. Desastre, desastre. Líder, líder. Picante, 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 picante. Pipoca, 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 pipoca. Atual, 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 atual. Trem, trem, trem,
Trem. Geral. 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 Banheiro. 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 Conto. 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 Dinheiro. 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 Futebol. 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 Estátua. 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 Picante. Picante. Pipoca. Pipoca. Atual. Atual. Trem. Trem. Geral. Geral. Banheiro. Banheiro. Conto. Conto. Dinheiro. Dinheiro. Futebol. Futebol. Estátua. Estátua. Orar. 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 Aumentar. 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 Voar. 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 Especial. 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 Retorna. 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 Cadeia. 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 Cia aérea. Cia aérea. Cia aérea. Cia aérea. Pesado. Pesado.
pesado, pesado, feio, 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 escova, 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 orar, orar, aumentar, aumentar, voar, voar, especial, especial, retorna, retorna, cadeia, cadeia, cia aérea, cia aérea, pesado, pesado, feio, feio, escova, escova,